Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Marcos Diniz, com o Isa no final. E vamos lá para esse vídeo que ele vai ser longo. E eu já tô avisando, foi o maior roteiro que eu já fiz, acho que para um vídeo. E deu muito trabalho, então tenham paciência, por favor. Vamos lá para o vídeo, né? Que ele vai, eu vou falar sobre a produção do filme A História Sem Fim, de 1984. É um filme alemão, para que muitos não saibem, né? Porque a gente viu ele em inglês a vida inteira. E ele é do diretor Wolfgang Petersen, com o roteiro dele, com o autor do livro Michael Ende. E aí, já puxando, né? Não sei se é de conhecimento de todos, acredito que de boa parte das pessoas que já viram esse filme já ouviram falar desse livro. Ele é de 1979, escrito pelo Michael Ende, e o livro ele foi um sucesso a princípio somente ali na Alemanha e no Japão. E apesar de ser um livro infantil, ele fez muito sucesso com o público adulto, ali na faixa etária entre 18 e 35 anos. E só depois do lançamento do filme, né, quando ele foi relançado nos Estados Unidos e no restante do mundo posteriormente, e redublado por boa parte do elenco, inclusive, é que ele acabou se tornando um best-seller no mundo inteiro e aí um clássico até hoje, né? Tanto livro quanto filme. Michael Ende vendeu o direito para adaptação do livro, porém o livro ele não é tão simples assim de ser lido, ele é um pouco difícil, principalmente ali na segunda parte dele. Mas aí a gente vai falar do livro um pouco mais para frente no final do vídeo. E assim, logo, como o livro ele é difícil de ser lido, provavelmente ele vai ser um livro difícil de ser adaptado e é o que acontece aqui nessa produção. E a princípio, quando o filme estava quase pronto, o Michael Ende acabou não gostando da produção. Ele tentou impedir, inclusive, que o filme fosse lançado, processou os estúdios e o Petersen, querendo que fosse mudado o nome da história e que o nome dele não fosse atrelado a esse filme que estava sendo lançado. Mas aí, né, obviamente, ele perdeu esse processo e o filme foi lançado com o título original. Na época, ele chegou a falar que o filme era um melodrama gigantesco, cafona. Cheio de plástico, pelúcia e comercial demais. E era bem diferente do que ele propunha, inclusive, na história dele. Só que agora você pega e imagina ele falando isso daí em alemão. Deve soar bem pior do que ele estava querendo dizer. Mas o que mais incomodou ele no filme foi exatamente a cena das esfinges, né, que guardam o portal do Oráculo do Sul, que elas eram sexualizadas demais e saía muito da proposta do que é de um filme ou uma história infantil, que é atrelado, né, o público que ele estava querendo vender a história. O filme, ele adapta de maneira bem livre. Não, brincadeira, ele é bem fiel ali na primeira parte, né, que é a do primeiro filme. E já a segunda parte do filme é adaptado parcialmente para o segundo filme, porque ali eles destrincharam tudo que tinha na história para conseguir fazer com que a história ficasse bem palpável, conseguir aí, né, seguir com a produção. O Wolfgang Petersen foi quem comprou os direitos, né, do Michael Ende para fazer a adaptação e foi com quem ele roteirizou a história. O Michael Ende depois ele fala que essa produção, esse roteiro que ele fez, que é o que foi finalizado para ser adaptado no filme, é bem diferente do que eles tinham roteirizado inicialmente. E aí ele dirigiu e produziu o filme, né? O filme ele foi filmado em três lugares. Em Vancouver, no Canadá, as cenas que são feitas em cidade. Na Espanha, as cenas que são filmadas em praia. E na Alemanha, todo o restante de fantasia, o que era gravado dentro de estúdio. E uma curiosidade, esse estúdio, né, onde foi gravado o filme na Alemanha, ele é bem importante e muitos dos filmes ali daquele período foram gravados lá. Tem A Noviça Rebelde, A Fantástica Fábrica de Chocolate, não, né? Willy Wonka e A Fantástica Fábrica de Chocolate, de 1971, foi gravado lá, e o filme Cabaré. E o Wolfgang Petersen, ele não ficou famoso por esse filme em si. Ele acabou ficando muito mais famoso em produções mais ali nos anos 2000, que foi Troia e o filme Poseidon. E aí, pra gente falar um pouco da sinopse, que aí a gente consegue seguir muito mais com a parte cenográfica e execução do filme. Nele nós vamos acompanhar o Bastian, que ele mora com o pai solo dele, né, numa cidade, e ele sofre muito bullying na escola. E numa dessas fugas que ele tá ali dos adolescentes que batem nele, ele acaba entrando numa livraria e encontra esse livro da História Sem Fim. Só que ele tenta pegar o livro emprestado, tenta comprar. Não consegue, mas ele acaba roubando o livro e foge para a escola e vai para o sótão dela. E aí ele vai lendo toda essa história que está acompanhando no livro, que aí é a história do Atreyu, um jovem, né, de uma tribo de guerreiros que é convidado, ele aceita o desafio, na verdade, para salvar o reino de fantasia que está sendo consumido pelo nada que pode destruir aí
tanto fantasia quanto todas as histórias que já foram escritas, quanto as que podem ser escritas no futuro. Tanto livro quanto filme, né, eles foram feitos mais ou menos da mesma forma. Ele acompanha os dois personagens paralelamente. Um, o Bastian lendo a história de fantasia, e em outro, o Atreyu seguindo com a aventura dele. Até que lá na frente chega o ponto onde as duas histórias, né, elas vão de paralelas para se conectam em um ponto, e aí os dois se tornam como se fosse uma história só. E aí o livro, nesse momento, o Bastian percebe, né, que o livro ele vai se autoescrevendo conforme as coisas vão acontecendo, né? E aí ele percebe que na verdade ele não tá lendo um livro, ele tá vendo a história acontecer. A fantasia existe, tá precisando ser salva. Bem, pela sinopse dá para perceber, né? Não é um livro tão simples de ser lido, né? Ele é bem abstrato, principalmente no seu vilão e algumas coisas que vão acontecendo no decorrer, principalmente na segunda parte que a gente vai falar lá na frente. Mas o legal do livro é que para diferenciar as duas partes, né, do o que tá acontecendo no mundo real e no mundo de fantasia, é que ele é escrito em cores diferentes. Então, tudo que acontece no mundo real é de uma cor e o que acontece em fantasia é de outra cor. Então assim a gente consegue acompanhar. Só que como a história é bem abstrata e ela vai seguindo meio que em tempo real nos acontecimentos, ele acaba ficando muito confuso em alguns momentos e fica bem difícil de ser lido. Então imagina que, né, será difícil de adaptar. Só que aí, né, o que entende-se que é essa primeira parte do livro que conta a história, cobre a história inteira do primeiro filme, é muito mais palpável de ser adaptada. E foi o que eles pensaram para o filme. Vamos adaptar a primeira parte. A segunda parte a gente pensa no que fazer depois, né? Por exemplo, porque eles já tinham uma ideia de fazer um filme futuro com a continuação da história, que é o que acabou acontecendo posteriormente aí com a segunda e com a terceira parte da história do filme. Do filme, que fique claro. E aí o filme, né, a história, ela é meio que uma analogia muito à popularização da televisão, né, com as crianças não lendo, não consumindo mais histórias, principalmente em formato de livro, que é uma coisa que a gente tem até hoje, isso daí sendo discutido em todos os lugares e, né, às vezes cansa. E também porque a Alemanha naquele período ainda estava dividida, né, entre a Alemanha Oriental e a Alemanha Ocidental. E ainda assim, claro, né, ali no final, né, da Guerra Fria entre a União Soviética e os Estados Unidos, né? E a Alemanha era ali o ponto principal de choque entre esses dois países e essa guerra. E o nada representa exatamente isso, né? O esquecimento das histórias, de como elas são contadas, né? Como sempre foram contadas. Tanto que ali, como ele representa todas as histórias, ali em algum momento onde vai ter um pronunciamento de que o nada tá chegando para acabar com tudo, tudo mais. Quando a filmagem é feita de longe, aparecem personagens de outras histórias clássicas do cinema que são ali daquele período, como C-3PO, o Mickey, o Chewbacca, o ET, o Yoda e alguns outros personagens da cultura pop. Mas aí, claro, né, quando essa cena aproxima e vai mostrar de perto o que tá acontecendo e os personagens conversando, aparecem personagens que são criados para a própria história, né? Porque direitos autorais, digamos. E o filme é basicamente uma história de jornada do herói. Então o personagem ele vai viver aventuras, passar por provações, etapas no filme, onde a gente consegue ver bem claramente que elas são etapas de evolução do personagem. E, claro, né, estamos lidando com um filme, né, com uma história de fantasia. Então, para mim, pelo menos na minha cabeça, quando eu era mais novo assistindo esse filme, eles acabavam que sempre se misturavam entre ali Labirinto e o próprio História Sem Fim 2, né? Mas assim, isso era uma estética comum de filmes de fantasia, principalmente ali daquele período, dos anos 70 e 80. Como, por exemplo, citando aqui o Baile de Máscaras, que acontece em História Sem Fim 2, e tem também no filme Labirinto. O Pântano em História Sem Fim 1, que acontece em Labirinto também. E são cenários comuns. E lembrando assim, que nem sempre eles são cópias, né, de uma história da outra. Simplesmente era algo comum em histórias roteirizadas ali naquele período. Tanto que a gente pode ver muitas das coisas que acontecem e como elas acontecem em outras histórias. Como Star Wars, Indiana Jones, Willow, A Princesa Perdida, ET e até o Fantástico Mundo de Oz, que não é o Mágico de Oz que eu tô falando, é o Fantástico Mundo de Oz, que é o filme tentativa da Disney de adaptar o segundo ou terceiro livro do Mágico de Oz. Falharam miseravelmente, mas eu gosto bastante do filme, então não vamos ficar xingando ele aqui. E que a gente consegue perceber esses elementos repetitivos em todas essas histórias, né, de uma forma ou de outra, mas sempre repetidos.
E falando em estética para filme, não tem como não falar dos animatrônicos e dos cenários criados para fantasia, que se tornaram meio que referência para muita coisa que foi criada ali depois. Tudo isso muito por conta do artista que foi convidado para fazer esse filme, né? Que ele criou todas as landscapes e cenários de fantasia, que é o pintor italiano Ulderico, que aí boa parte das filmagens foram feitas, claro, com maquetes e pinturas criadas por esse artista, usando o jogo de câmera com os personagens. E o filme, ele brinca bastante com essas estéticas surrealistas, né? Surrealistas dentro da proposta do filme, não vai já imaginar um Salvador Dalí. Mas que aí eles colocam muitas dessas imagens como cenas de troca de cenário ou alguma coisa do tipo, que acabou se tornando uma assinatura do filme e principalmente acabaram ficando para a posterioridade, né? O filme usou isso muito nos cenários deles e virou uma característica para muitos filmes da época, até como os que são feitos pelo Jim Henson, né? Que é o Labirinto, o Cristal Encantado, onde eles acabam se utilizando dessa forma de mostrar os cenários para que a história aconteça, faça sentido e você ter uma localização tanto de personagens. E é isso que acabou tornando fantasia tão, né, grande e proeminente à frente de outros personagens e outros filmes de fantasia daquele período. Já os animatrônicos, eles ficaram ao cargo de Giuseppe Tortora, que é um engenheiro aeronáutico italiano, e ele foi responsável pela construção do ET, do filme ET. E presta atenção no que eu tô falando. Ele construiu o ET junto com o Carlo Rombaldi, que foi quem fez a concepção do personagem e também ajudou a construir ele. E aí, pra ficar mais fácil, é tipo quando você trabalha num projeto com uma pessoa, só que aí quem recebe o crédito é só o chefe, é só aquela pessoa. É mais ou menos isso que aconteceu. E o Tortora concordou em ir pra Alemanha para fazer a construção do Falkor e de outros personagens grandes. E o Falkor, né, foram construídos dois modelos. Um de corpo inteiro, que a gente vê em boa parte do filme, e um outro com 3 metros de pescoço mecânico, que ele foi usado para fazer as filmagens de voo. E ele foi construído, né, para cobrir esses 3 metros com estrutura de avião, para poder suportar aí todas as cenas de filmagem do bichão e ele ainda se movimentando. E inclusive, essas cenas de voo são as únicas que são usadas CGI, ou fundo azul, que tinha sido meio que, não descoberto, mas criado mais ou menos naquele período. Eles utilizaram esse fundo só para essas cenas de voo. O resto, meu filho, é tudo construído. O que para aquele período acabou tornando o filme bem caro para a época, que seria aproximadamente hoje um custo de 75 milhões de dólares, que na época dava mais ou menos 25 milhões de dólares, né? Isso reajustando vira esse 75. A movimentação do Falkor sempre era necessário, dependendo do modelo que eles iam usar, claro, pelo menos 15 pessoas para fazer toda a movimentação da estrutura, que eram todos mecanismos separados, né, que movimentavam os lábios, a boca, o nariz, os olhos, a orelha, a cabeça. E a equipe era bem grande, né? E principalmente para esse personagem ali como sendo desenvolvendo uma tecnologia nova, eles tiveram que ir descobrindo, conforme ia sendo feita a filmagem, como que eles iriam fazer com que todos os movimentos se sincronizassem, né, com a voz que já estava pré-gravada do personagem. Então eles já tinham uma base do que seguir para conseguir fazer aquela movimentação, o que acabou sendo bem importante, porque imagina o caos que seria você fazer toda a movimentação e depois você vir tentando encaixar a voz. Não ia funcionar. Tirando o Falkor, a Morla, que é a tartaruga gigante, e o Homem de Pedra, todos os outros personagens eram animatrônicos bem menores, mas ainda assim não tiravam a complexidade dos movimentos, né? Eles eram animatrônicos muito complexos e sempre precisavam de muitas pessoas para fazer as movimentações. A gente tem um caracol, tem um lobo. E esses três personagens principais animatrônicos, né, que é o Falkor, o Homem de Pedra e o Lobo, foram dublados pela mesma pessoa, que é o Alan Oppenheimer. Ele foi convidado para ir lá fazer a voz do Falkor, só que chegou lá e acabou abocanhando 4 personagens de uma vez só, porque além desses três, ele também narra a história. Então, eu nunca tinha percebido a semelhança entre as vozes, para mim parecem coisas bem distintas. Eu já assisti o filme legendado depois de adulto várias vezes e nunca tinha reparado nisso. Além, claro, né, de tudo isso, a gama de máscaras prostáticas que tiveram que ter sido criadas, roupas e acessórios e ornamentos de personagem, né? Como tem o personagem gigante, que é uma cabeça, é só uma cabeça, né, com corpo minúsculo, ou personagem com diversas cabeças no rosto, que me trouxe muito pesadelos quando era criança.
E bem, se você já chegou até aqui, por favor, curta o vídeo, se inscreve no canal, compartilha com quem gosta desse filme ou quer ver aqui eu falando de alguma outras histórias, de produções de filmes de fantasia antigos ou novos, porque eu sempre dou uma misturada ali para poder falar de coisas diversas dentro do cinema e do teatro. E aí a gente volta ao filme, começando a falar já direto do Artax, que é o cavalo que, olha, trouxe assim. Se não foi pesadelos, foi no mínimo um choro e uma decepção muito grande em todo mundo que já viu esse filme. Inclusive o próprio ator que faz o Atreyu diz numa entrevista em um documentário posterior que ele se sente feliz em ter trazido, provavelmente, não traumas, mas levado muitas pessoas à terapia depois da cena da morte do Artax. Que assim, é a cena do afundamento do cavalo no pântano da tristeza. Que eu acredito que esse daí é o filme, é a cena, o filme não, né? Que é a cena mais triste, eu acho que de assim, de longe, muitos filmes infantis que eu já vi na minha vida. E não só pra gente que tava vendo, inclusive isso daí era um sentimento para quem estava fazendo a cena, né? Porque até durante as filmagens tem cena gravada de todo mundo chorando. Então, tipo, aquela cena de, por mais que eles tivessem que ter treinado 3 cavalos para que conseguissem afundar ele por um mecanismo de plataforma hidráulica dentro do pântano, porque, claro, o cavalo, ele, quando ele entra dentro da água, o instinto dele, se ele tá afundando, ele tentar sair. Eles treinaram para que o cavalo não fizesse isso. Demorou quase 2 meses para eles fazerem esse treinamento e conseguir filmar essa cena. Mas mesmo assim, quando eles vão filmar, o olhar de desespero do cavalo é tão grande que ele tá afundando, ele vai morrer, mas ele já treinou para aquilo, que ele não vai morrer, não vai acontecer nada com ele, ele foi treinado para isso. Que a cena, quando eles terminam de gravar, tá o elenco, o Atreyu, o ator que faz o Atreyu, tá chorando realmente na cena de desespero. E o diretor, a produção inteira tá em prantos, porque acredito que tem. Tudo colaborou ali para que aquilo fosse não só desgastante, cansativo pra fazer, mas triste realmente, porque você sabe que aquele é um personagem muito importante que vai embora. E daquele jeito ainda, né? Em um pântano da tristeza. E claro, né? Todo o pântano ele foi construído para conseguir manter aquela estrutura. Era um pântano gigantesco dentro de estúdio, onde eles tinham que manter a temperatura mais alta. Tinha fumaça cenográfica, tinham árvores reais que foram levadas ali para o estúdio, além dele ter que ser levado para onde fica aquela plataforma, né? Então você tinha uma construção gigantesca para que aquilo tudo acontecesse. E assim, o ator que fez o Atreyu, ele teve treinamento, né, para conseguir andar a cavalo e realmente virar aquele guerreiro que a história pedia. Mas, né, infelizmente, mesmo com todo o treinamento ali, teve um acidente nessa gravação que um dos cavalos ali no começo dos testes, claro, desesperado, ele vai tentar pular para sair da plataforma hidráulica e pula por cima do Atreyu, só que ele pula e cai em cima dele. E o ator, ele acaba fraturando 2 vértebras da coluna na altura do pescoço e fica em recuperação durante um tempo, mas felizmente, né, depois da cirurgia e descanso, tudo certinho, ele não ficou tetraplégico. Porém, o ator relata que ele ainda sente muitas dores, dores de cabeça, náusea, ele ainda tem efeitos colaterais recorrentes a esse acidente. They had me on some stable horse and he got spooked and he took off and he went to jump the gates and flipped over and landed on top of me and broke 2 of my vertebrae. I thought that was a wrap on me. I had to learn how to walk again. Nem tudo é perfeito, né? As coisas acontecem quando a gente menos espera. E principalmente nesse tipo de cena e produção, onde às vezes não tem como, ou pelo menos não tinha tanto cuidado para que tivesse um dublê. São adventos onde você tem que criar a cena real e os acidentes acontecem. E o ponto mais difícil e principal do filme era como criar algo que é tão abstrato dentro da história. O nada, ele não é descrito com características físicas ou nem nada, ele é abstrato demais, ele é um ser onipresente que tá ali, a gente sente ele durante todo o filme. E aí, para conseguir transportar e fazer isso no filme, a gente vê aquela massa, né, que fica se movimentando no céu e nos lugares o tempo inteiro. E isso daí foi feito com um método de pintura, só que não do jeito pintura convencional que a gente conhece em tela, em quadro, em painel.
Eles utilizaram de pintura com tinta em água salgada. Então, eles fizeram toda essa filmagem do céu jogando tinta dentro de água salinizada, pois posicionando a câmera na água, vendo, né, como é que ela reagia, e gravaram toda essa movimentação da tinta se dissolvendo. E por incrível que pareça, toda vez que eu penso ou sonho, que eu lembro de alguma coisa como tempestade, mar, me vem essa cena de como. Não de como eles fizeram, mas me vem o nada na cabeça, né? Me vem essa nuvem que fica crescendo e se movimentando. E eu não fazia ideia de que tinha sido feito desse jeito. Quando a gente pensando e vendo como é que é, a gente fala, nossa, que óbvio, é isso que devia ser feito. Mas hoje em CGI, óbvio, né? A gente consegue fazer isso daí com. Eu ia falar com dois cliques do computador, mas não é com dois cliques do computador. É super difícil também. Mas é uma coisa muito mais simples. Se bem que esse daí da água é bem mais simples também, né? Imagina o dinheiro que você não economiza. E o clímax da história é finalmente quando nada. Finalmente, né? Quando nada chega em fantasia e começa a destruir tudo e. We wanted to show how massive the effect of the nothing is when E aí eles precisam fazer essa cena e suga todo o reino de fantasia, né? E o jeito que eles filmaram essa cena foi, acredito que um dos maiores cenários que eles precisam, não dos maiores cenários, mas uma das maiores estruturas cenográficas que eles precisaram construir para esse filme. Porque ele era basicamente a ideia deles, para quem viu o filme, fantasia é literalmente sugada. Então você tem aquela rajada de vento sugando todo o cenário. Isso daí da metade pro final do filme vai deixando a gente desesperado, que toda hora alguma coisinha que é sugada diferente. E aí eles fizeram a construção de uma plataforma giratória gigantesca, onde ela girava, né, de cima para baixo, de um lado para o outro. Posicionaram a câmera na plataforma e construíram um cenário todo em cima dessa plataforma. E isso podia ser feito uma vez só, porque tudo ia ser destruído. Então, o Atreyu tá nessa cena, né, onde ele fica andando por esse cenário. E ele vai se inclinando e sendo sugado, então ele vai inclinando junto com a história. Então o que eles fazem nessa cena? Eles vão inclinando o cenário inteiro, junto com a câmera posicionada filmando. E conforme ela vai inclinando, o Atreyu vai inclinando junto, com o auxílio de um monte de ventilador daqueles potentes de cinema, né? Jogando fumaça, terra, mato, moita, tudo que podia. Fazendo com que essa cena fosse possível, né? E todo o cenário caindo para baixo, óbvio, né? Com a inclinação da plataforma. E para o lançamento da versão americana do filme, Wolfgang entrou em contato com Spielberg, que entrou em contato com George Lucas, e os dois auxiliaram ele a reeditar o filme. É, onde o filme, ele tem a versão americana, ele tem 7 minutos a menos do que a versão alemã. Muito por conta deles tirarem muitas cenas que às vezes tiraria o foco dos personagens principais e daria para personagens secundários. E isso faz com que o filme fique um pouco mais dinâmico. E também eles auxiliaram na troca também da trilha sonora. A trilha sonora do filme alemão, ele é muito mais etéreo e clássico, né, dentro da orquestrada. A trilha sonora do filme americano, ela tem um tom mais aventuresco, né? E também, né, é na versão americana onde é incluída a música que a gente tanto conhece, tá aí sendo revivida de tempos em tempos, inclusive pela série Stranger Things, né, que é a Neverending Story, ela é da versão americana. Que inclusive levanta o ponto de que nós vimos o quê? A versão americana do filme. Provavelmente ninguém deve ter visto a versão alemã, a não ser quem mora na Alemanha. E aí, como eu disse no início do vídeo, o filme, ele adapta a primeira parte do livro. A segunda parte do livro, ela vai contar a história do Leão de Fogo, o Grogramann, que vive no deserto de todas as cores, né? Ele é rei desse reino do deserto de todas as cores, e também da feiticeira Shaede, que é a vilã dessa segunda parte da história, quando Bastian e Atreyu acabam tendo que voltar para esse reino. E essa feiticeira é na história do segundo filme, que mora dentro do castelo em formato de mão, e isso tá no livro, tá? O resto, basicamente, que tá no filme, não existe no livro. O livro é bem diferente. Daí pra frente, é só pra trás. Só que esse segundo filme, ele demorou tanto para ser produzido e sair, que todo o elenco infantil do primeiro filme já tinha crescido. Tanto que quem faz o Bastian, quem faz a Imperatriz e quem faz o Atreyu. Eles acabam tendo que substituir todos os atores por outros atores. O filme, ele não é tão ruim assim. Eu não vejo ele tão péssimo, mas ele não teve tanto o prestígio quanto o retorno que o primeiro filme teve, né?
E o terceiro filme, aí ele já não tem nada a ver com o livro, ele é uma história original. A gente tem o Jack Black como vilão da história, um Jack Black adolescente, inclusive. O filme é horroroso. E aí essa história foi em qualidade de 100 a 0 muito rápido, é impressionante. E assim, dá para se divertir, mas ele é muito ruim. Mas uma coisa que a gente não pode dizer é que ele perdeu a qualidade, né, dos filmes, eu digo tecnicamente, porque o segundo e o terceiro filme já foram feitos pela Jim Henson Produções, né? Na época ela tinha outro nome, mas foram eles que ficaram responsáveis pelos cenários, personagens, roupas, claro, né, em parceria com quem trabalhavam com eles já. Mas o geral e a construção dos animatrônicos nesses filmes foram deles. E além de tudo, você consegue hoje, né? Se você for para a Alemanha, você consegue visitar os estúdios onde foram filmados o História Sem Fim. Tem parte do cenário lá montado. Você consegue subir em cima do Falkhorn do filme. Tem um telão lá onde você consegue fazer meio que uma filmagem junto. E assim, esse roteiro ficou gigante, esse vídeo ficou gigante, mas eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês puderem, de novo, se inscrevam no canal, curtam o vídeo, compartilhem. E deixa aqui também algum filme que você gostaria que fosse falado com um pouco mais de profundidade. Eu tenho esse, né? Eu falo de outros filmes dessa mesma forma, mas nunca consegui encontrar tanto material como eu consegui encontrar para fazer o desse vídeo. Principalmente porque ali em 2014 teve um documentário de comemoração de 30 anos do filme, onde eles tiveram todo o filme remasterizado, tem muita cena de bastidores em qualidade muito boa. Entrevistaram os atores que fizeram parte, bem, alguns atores. E também consegui ver um outro documentário que foi feito, só que aí ele é com os atores grandes falando sobre a experiência deles de gravarem os filmes. E assim, esse do outro documentário ele é um pouco mais negativo, então eles focam muito mais nas coisas ruins que aconteceram do que nas coisas boas. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigado. Até mais. Tchau, tchau.